Você deve estar percebendo no nosso programa que tem coisas diferentes. Aliás, o nosso programa nunca teve um igualzinho ao outro, porque nós não temos uma fórmula assim tão especial. A gente é pescador, gosta de pescar e na pescaria acontece de tudo. Programa que passou há poucos dias, você pôde curtir o meu amigo Rubinho Prado, que é o maior pescador do Brasil, que hoje é parceiro da gente e sempre grava alguma coisa e manda pra gente, isso de forma exclusiva para o nosso programa Pescando com o Caçador. Eu quero que você fique de olho, porque nessa semana, por exemplo, a partir de agora, você começa a ver também algumas imagens, além do Rubinho, você também começa a ver o meu amigo Betão, que aí num sistema de turismo internacional vai poder mostrar para você alguma coisa em pescaria de mar. Você vai conhecer alguma coisa da pescaria de mar. Coisas emocionantes, o pessoal pescando em alto mar, é bom demais, mas muito bom mesmo. Mas é claro, eu não vou falar para você o peixe, como é, como é que não é, porque aí corta a curiosidade. Eu quero que você fique muito curioso, assim como eu estou. E vamos curtir juntinho a pescaria do meu amigo Betão, toques em toques, de vez em quando aqui no nosso programa Pescando com o Caçador. Vamos nessa, eu quero curtir junto. Pescando com o Caçador é isso aí. Bom, meus amigos, está aqui o nosso correspondente internacional, Fábio Barbosa. Fábio, como nem todo mundo assistiu o vídeo da edição passada, eu acho que convinha, primeiramente, você explicar aonde fica exatamente o arquipélago das Ilhas Fiji. Bom, Fiji fica a 24 horas de voo do Brasil. O melhor roteiro para ir por Fiji é passando pela Terra do Fogo, até Auckland, na Nova Zelândia, e depois um voo da Nova Zelândia até Fiji, na ilha de Viti Levu, para a cidade de Suva. Fiji fica a 1.600 km ao norte da Nova Zelândia. Fica no Pacífico Sul. É um arquipélago, tem mais de 300 ilhas e é um arquipélago muito bom para mergulho e é pouco explorado para pesca. Agora vamos ver essas imagens. Está todo mundo muito curioso. Vamos lá. Aí, por exemplo, Fábio, tô vendo que a coisa tá braba. Vocês já estavam em cima dos atuns? Já, aí nós começamos a pescar os atuns, né? A gente já tinha chego no Sea Mountain e os atuns já estavam começando a comer nossos jigs. E quando tem atum, tem só atum ou você tem outras? Você tem outras espécies de peixe junto com o atum. Né? Nós pegamos pitangolas, um Napoleão, inclusive, nós pegamos também, o coral trout. Mas é impressionante, Fábio, que cor de água, que pintura de cenário que vocês estavam lá, não? O azul do mar é um azul diferente, vamos falar assim, se é que tem um azul diferente, mas é um azul diferente. Nós pegamos muita água calma, você pode ver que nas imagens o mar não está picado, né? O mar tá liso, tá tranquilo e o barco não balança muito. Ou seja, você pesca de uma forma confortável, né? E o cara manobra durante quando vocês o peixe, ele manobrava o barco para facilitar o trabalho de vocês aí? O legal é que ele manobrava o barco, né? Também? Até normalmente, olha essa corrida, né? Normalmente ele colocava o barco para frente para a angulação da linha não ficar muito para baixo e para facilitar um pouco a briga com o peixe, né? Então ele colocava o barco um pouco para frente. Puxou o Randy ali. Nossa, que cena maravilhosa, mas é verdade, quando você consegue fazer o ângulo, olha o Randy, quando você consegue fazer esse ângulo, nossa, olha o que vira. Que coisa impressionante, que peixe forte. Você consegue trazer ele para cima mais fácil, porque a vertical, né, o ângulo de 90 graus, reto para baixo, judia muito o pescador, sobretudo nas costas. Perfeito, as costas, a famosa lombar, né, a lomba realmente machuca.
E fica dolorida depois. E o que é interessante nesse barco também, Beto, é que a borda do barco é toda acolchoada. Isso facilita um pouco também você fazer uma alavanca na hora que está recolhendo. Eu estou vendo que vocês conseguem, vamos dizer, fixar pelvis ali, né? Isso, exatamente. Mas mesmo assim, é um esforço absurdo. Pelo que eu percebi, o cara deu uma rezinha ali. É porque vocês estão em dublê. Então, nesse momento, é muito importante o capitão do barco executar esse tipo de manobra. Ele está manobrando lá, para que as linhas não se cruzem, né? Ele tem que separar os peixes, de preferência botar um em cada bordo, um na proa, um na popa, no caso de vocês aí, um em cada bordo, para evitar que as linhas se cruzem, porque cruzou, uma das duas vai para Deus, exatamente. Não tem como isso não acontecer. Pescando com Caçador. Meus amigos, fala a verdade, você está curtindo o programa legal, não tá? Pescaria do Betão hoje, fantástica. Esse negócio de pescaria em alto mar, que é uma coisa que eu confesso para você, que eu nunca fiz da forma que eles estão mostrando aí. É muito emocionante, eu estou curtindo muito o programa, cada peixe maravilhoso, uma briga danada, o camarada sai de lá que sai com o braço queimando mesmo, o dia todo ele fica com aquele sintoma da pescaria. Eu tenho certeza que você está curtindo e eu também. Vamos continuar curtindo e se você tiver uma imagem de pescaria, se você tiver gravado, manda para nós. Assim como meu amigo Betão, que é parceiro do programa, assim como o Rubinho Prado, você também poderá estar mostrando a imagem da sua pescaria no nosso programa Pescando com o Caçador. Vamos pescar comigo, é bom demais. Pescando com Caçador. Aí que profundidade vocês estavam pescando, você lembra ou não? Nós estávamos pescando, esse dublê foi a 75, 78 metros. Não é muito profundo, né? Nós optamos por não utilizar em nenhum momento carretilha elétrica, utilizar sempre molinete, né? Até porque a profundidade não é muito alta, não exige. E me diga uma coisa, Fábio, correnteza? Muito pouco, Beto, muito pouco correnteza. Então nós estávamos usando os jigs aí de 100, 150 gramas, leve, né? Muito leve. E o mais pesado, 250 gramas, não mais que isso. Mas eu estou impressionado com a força que o Ray está fazendo, a gente que conhece ele, sabe que ele é um cara bem preparado, acostumado a esse tipo de pescaria, mas você vê ele sofrer ali. Naquela primeira ferrada. Eu tive a sensação que ele foi puxado para frente. Né? Outra coisa, Fábio, frição, como é que é? Muito regulada, muito forte? Muito regulada, Beto. Nós optamos nessa pescaria, até foi uma conversa prévia que nós tivemos, né, para poder utilizar todo o equipamento no seu máximo, vamos falar assim. Né, ao limite extremo. Ao limite extremo, até porque o objetivo nosso era testar alguns equipamentos. Então, sempre usar a frição mais apertada possível. Né? Muito poucas vezes a gente usou uma frição mais solta. O Randy já tirou dele, é um belo dente de cachorro. Dente de cachorro, exatamente. E o seu é um pitangola? É uma pitangola. Esse dente de cachorro do Randy é em torno de 10 a 20 quilos. E a pitangola, uns 12 quilos. Pessoal, tenho certeza que o programa tá legal, você tá curtindo e eu também. Mas vamos fazer o seguinte, vamos faturar um pouquinho, a gente volta já já com mais emoção para você do Pescando com o Caçador. Vamos nessa! Tá a fim de comprar a melhor moto pelo melhor preço? A melhor moto pelo melhor preço? Passa na VIP Motos, fala com Batata. São mais de 16 anos de experiência. Você compra sua moto e ainda ganha o capacete e sai de tanque cheio. Capacete na mão e tanque cheio? Sempre as melhores promoções. Financiamento em até 48 vezes. VIP Motos e Veículos. A melhor moto pelo melhor preço. Tô correndo pra lá. Rua Antônio Alves, quadra 8, fone 3232-1164.
Cofilube Filtros e Lubrificantes. Super troca de óleo, mão de obra grátis e especializada. Todas as marcas de lubrificantes. Nova loja com atendimento personalizado. Faça-nos uma visita. Avenida Musa Tobias 380, Antiga Avenida Jânio Quadros, em frente à Faculdade Anhanguera. Telefone 3109-9090. Cofilube Filtros e Lubrificantes. É mais um programa, mais um prato do dia aqui no meu amigo Paulinho Paiacano, no programa Pescando com o Caçador. Hoje nós vamos mostrar aqui um sushi maravilhoso, acho que é Rossomaki o nome, né? E a coisa vai estar muito, mas muito legal mesmo. E quem vai fazer é a Hideko. A Hideko sabe fazer no capricho. E se ficar muito bom, eu garanto para vocês que vou comer tudo. Depois você tem que vir aqui comer sua parte, tá bom? Vamos nessa, vamos mostrar aqui como é que funciona. Como é que é preparado esse Rossomaki? O que vai de ingrediente nesse daí? É o de pepino, vai pepino e arroz. Pepino, arroz, o que mais? Vai cenoura também ou não? Não. Então, não tem nada a ver com esse peixe que está aqui também. Então vamos ver o começo. Tem o arroz é um arroz especial, né? O que é esse negócio verde aqui? A parte da alga? Alga. O negócio tem todo um esquema para fazer, hein? Aí é gengibre. Wasabi. Ah, o wasabi. Esse é aquele que o camarada comeu uma colherada disso aí, hein? Oferecer esse prato aqui pro nosso amigo Zé Arnaldo, né? Lá da Quality. Agora dá uma enrolada. Isso é que é dar uma enrolada, hein, meu amigo? Olha aí, ó. Pressionou, fechou. Tá montado o sushi. Vamos agora para a segunda parte. Tem duas peças. Cada dois é uma porção. Cada dois é uma porção. Então eu vou fazer o de cani. O de cani. Cani, na verdade, isso aí é feito de filé de peixe. Carne de siri. Tá vendo? É bom a gente. De caranguejo. É bom a gente perguntar, que assim eles vão respondendo pra gente, né? A Hideko sabe. Carne de caranguejo. Isso é prensado, industrializado, tá? Interessante. Eu tenho a impressão que fica bem gostoso de colocar um pouquinho de cada coisa disso aí, né? Mas não cabe. Não cabe. Aí tem que ser aquele outro, né? Tá vendo? Eu já tô querendo mudar o prato, hein? Que coisa, meu. O cara é guloso. Ele já vê isso aqui e já quer comer logo um monte, né? Quando você passa essa água aqui na frente... É pra colar. Pra colar, entendi. Aí prensou de novo. Deu uma enrolada legal, tá prontinho. Tá aí o sushi de cani. Agora vai fazer o paiacã. O paiacã é uma receita aqui da casa. Então vai já ali como é que chama aí a alga. O paiacã você vai fazer desse Rossomaki também? Rossomaki é esse fininho, né? Entendi. Vamos ver a diferença que tem do paiacã.
Ah, a conversa aí é outra. Ah, entendi agora, hein? Aí vai o lombo da tilápia, que já foi frito antes. Olha aí, ó. Tá até cortado assim, eu diria que muito grosso, né? Poderia ser mais fino um pouquinho. Mas esse paiacã deve ficar muito bom se fizer o sushi grandão mesmo, e colocar de tudo isso aí. Deve ficar bom demais, hein? Dois cada vez? Dá uma ajeitada aí. Aí, ó, o segredo do negócio, né? Faca muito bem afiada, dá uma molhada na faca para não ter problema. Tá feito o jogo, ó. Esse é o do pepino. Aí quem sabe, sabe, né? E a mulher é toda delicada, né? Arruma direitinho, coloca, né? Aqui, ó. Aqui são... Ô, Rideco, aqui tem uma porção para quantas pessoas aqui? 2 pessoas comendo bem, né? Dá umas 3 pessoas. Umas 3 pessoas comendo bem, né? O sortido, o estilo paiacã, o com pepino e o com cani. Tá aqui, ó. Dona Rideco, eu não vou pedir para a senhora me ensinar a fazer, porque vai demorar para me aprender, viu? Mas as pessoas vêm para cá, vêm comer aqui no paiacã, que os pratos são deliciosos, são maravilhosos. A Rideco está aqui para fazer da melhor maneira possível e nós estamos aqui agora para manjar isso aqui tudo, que eu não vou deixar para você não. Vem pescar comigo que é bom demais. Pescando com Caçador. O programa Pescando Caçador de hoje é a tralha ideal no programa da gente, aquela bagunça danada. Mais uma vez aqui na Boa Pesca, a dica hoje é do meu amigo Osni. Ele vai dar uma dica para você especial, aquela que a mulher não vai correr atrás de você com a vassoura, mas não vai brigar com você, porque vai ter uma solução do lugar para você guardar a sua vara de pesca. Osni, mostra aí, fala como é que é. Ainda bem que você especificou, a sua vara de pesca. Vara de pesca, é claro. Isso aqui é um suporte de vara, para você não deixar as tuas varas no canto, uma raspando na outra, estragando a carretilha, o molinete raspando. É um suportezinho que você fixa ele na parede. Tem os parafusinhos aí, né? Tem os parafusinhos, você não usa espaço nenhum e deixa as tuas varinhas arrumadas sem encostar uma na outra.
Tem um espaço já ideal, né? Porque enrosca, você puxa a vara, é um passador que quebra, é uma ponteirinha que vai. Baratinho, assim, né? Não. R$34, meu. Baratinho e é muito útil. Não ocupa espaço, não deixa... Stick hack. Não deixa as varas no canto, você deixa no suporte. Guarda a vara de um jeitinho, fica sempre conservadinha, na hora que você precisa usar, a vara tá em ordem, em dia, limpinha no capricho. Beleza. Aí, ó, a dica da boa pesca para você. O programa Pescando com Caçador não é só pescaria, não. Tem a cultura da pesca e tem a dica para você em tudo que envolve a sua pescaria. Vem pra cá, vem pescar comigo que é bom demais. Cofilube Filtros e Lubrificantes, super troca de óleo, mão de obra grátis e especializada, todas as marcas de lubrificantes. Nova loja com atendimento personalizado. Faça-nos uma visita. Avenida Musa Tobias 380, Antiga Avenida Jânio Quadros, em frente à Faculdade Anhanguera. Telefone 3109-9090. Cofilube Filtros e Lubrificantes. É a Moda de Viola chegando mais uma vez no programa Pescando com o Caçador. Oferecimento do Banco Volkswagen, de Volkswagen do Brasil, de VIP Moto e Cofilube para você. Mais uma vez aqui no Leitão no Tacho, estamos gravando na natureza, né? Céu aberto, todo mundo participando, as pessoas curtindo com a gente. E eu estou recebendo mais uma vez a dupla que voltou, porque pediram. É Niro e Nero que vem ali de Arealva, que cantam normalmente, que trabalham normalmente, são gente como você. Você que quer cantar, sua sogra fala que você é bom, vem pra cá. Vem aqui, canta com a gente. Seu pai fala que você canta bem, vem cantar com a gente. Vem aqui, não precisa fazer teste não. Traz a viola, anima o gogó e vem, manda bala que todo mundo vai gostar. Pessoal, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Estão preparados? Estamos aí. É bom receber vocês de volta, viu? Estamos aí. Deus Mais uma vez, né? Mais uma vez. Você sabe que só volta aqui quando o pessoal pede, senão não volta, hein? É verdade, isso né? mesmo. Isso é por aí. Isso. E eu gostei tanto que chamei de novo para cantar mais um programa com a gente. O que sai hoje? Então, hoje nós vamos apresentar mais uma música do nosso grande amigo lá de Tanabi, que é o Carlos Alaísne, o Quintino. É Defensor da Natureza. Vamos aproveitar e vamos oferecer pro pessoal da Arearva, né? Isso. Lá da Soturna. É. O pessoal da Soturna. Tem o nosso amigo ali também. Então, vamos oferecer pro carreteiro, pro carreirense, vamos oferecer pro pessoal de Jaú que tá aqui, né? O pessoal aqui, o Celcinho, né? A Laurentino, os filhos, Zé da Barca, tá todo mundo aqui, né? Vamos oferecer para todos que estão aqui nos aplaudindo, né? Exatamente. Estamos aí. Então vamos pra frente, que atrás vem gente com muita moda de viola. É o Pescando com o Caçador. Espingarda, nem cachorro caçador. Nunca fiz uma arapuca, nem um laço pegador. Nunca cortei uma árvore, nem destruí uma flor. A natureza é tão linda, merece paz e amor. A cadeia é ruim. Nunca tirei numa caça, nem com bala de festim. Desbastamento de mata, precisava dar o fim. Era livre a natureza, se dependesse de mim. Se eu pudesse, eu libertava os bichinhos da prisão e punia os infratores que devassassem o sertão.
dava vida para os rios e o fim na poluição. Quem maltrata a natureza não deve ter coração. O mundo era um encanto de beleza, paraíso verdadeiro, todo cheio de riqueza. Ninguém destruía o verde, nem a vida em defesa. Quem ama a Deus de verdade não destrói a natureza. Quem ama a Deus de verdade não destrói a natureza. É isso aí, quem ama de verdade não destrói a natureza. Por isso que nós estamos gravando aqui hoje no Leitão no Tacho, esse lugar maravilhoso que você está podendo observar, né? Um lugar lindo, mas lindo para se viver, né? Aquele negócio de lindo de morrer é difícil, tem que ser lindo de viver. Aqui come aquela leitoa no tacho, no capricho, preparado pela família do Celcinho aqui, né? Curte tudo do melhor. Se quiser, tem até um tanque para pescar aqui embaixo. Pode ir lá praticar uma pescaria esportiva, que tem muito peixe. A gente já gravou lá e você já viu a pescaria, gostou. E agora está curtindo a música sertaneja. Mas vamos fazer o seguinte, vamos empurrar o programa para frente, vamos botar mais uma moda. Agora eu quero uma moda mais animada. Vamos ver o que vai sair. A música nós vamos cantar agora, Lourenço Lorival. Flor do Baile. Flor do Baile. Essa música é muito boa, foi gravada por Lobo da Estrada também. Essa música eu não sei de quem que é a autoria, hein? Mas desconfie que é do meu compadre Dino Franco. Não tenho certeza, mas parece ser dele. Meu Deus, obrigado por mais esse programa. Se Deus quiser, a gente volta a qualquer momento na sua telinha. É o Pescando com o Caçador. Vamos junto! Pra esquecer a traição de um amor. Quando eu vi os boêmios dizendo: entra agora no baile uma flor. Eu olhei para ver quem entrava, eu chorei com profunda emoção. Vi que ela é a mulher que um dia roubou a alegria do meu coração. Flor do baile, é assim que os boêmios lá chamam, mas o meu coração que reclama. Saiba bem qual é a flor que tu é, flor da lama, que fugiu do jardim do meu lar. Hoje vive tristonha a murchar na orgia dos seus cabarés. Embalada por minhas canções, o soluço invadiu minha voz. Não cantei, mas chorei de emoção, por saber que após muitos anos, quando eu vim encontrar meu amor, para mim hoje ela é uma sombra, mas para os boêmios no baile uma flor. Flor do baile, é assim que os boêmios acham, mas o meu coração que reclama. Saiba bem qual é a flor que tu é, flor da lama, que fugiu do jardim do meu lar. Hoje vive tristonha a murchar na orgia dos seus cabarés.